aos olhos do Pai, você é uma obra-prima. Efésios capítulo 2, versículo 10. Oh, meu Deus! Você é criação de Deus, aleluia, realizada em Cristo Jesus. Você é obra-prima do Pai. Isso não é um superpoder? Não é teu, é dele. Aproprie-se! Aproprie-se. Ele deu, ele deu. Meninas, olha só, é muito bom ter vocês aqui. Obrigada. É muito bom ter a nossa querida. Eu tava morrendo de saudade, já tava morrendo de munição. E assim, o quarteto fantástico em Deus, tá, gente? Fantástico em Deus. Mas é quando uma não pode, né? A gente sente falta. Sim. Ah, você sentiu. Saiba disso, você faz falta, pastora. Poxa, tá? Muitíssimo. Neide Pires Eu mandei até um videozinho pra ela, um videozinho assim. Ó, mandou. Vamos fazer um programa, meninas, aqui, que nós vamos trazer um teclado e cada uma de nós já escolheu um louvor pra gente falar sobre... Aí vai falar sobre por que aquele louvor mexeu tanto com a gente. A gente está preparando um programa assim, cada uma de nós já está escolhendo. Eu já escolhi o meu, né? Eu também já escolhi, hein? Ah, o meu... Eu escolhi, mas eu tô ainda... Não vou revelar. Não revela. O meu vai ser muito... Não revela! Ah, o meu também é uma benção. O meu fala muito. É assim, nós vamos fazer um programa assim. Eu quero dar Joyce. Qual é o louvor que mais toca no teu coração? Aí a Joyce vai trazer o louvor que toca no coração. Vai dizer por quê... Vai cantar. Eu amo a música. Não vai deixar de cantar. A gente tem que cantar. Não vai trazer, eu sou uma florzinha de Jesus. Tá bom, tá. Não. Eu pensei que era uma florzinha de Jesus. Eu sou uma florzinha. Adriana, eu já escolhi, mas eu tô pensando em mudar. Ah. Porque é a água da caixa d'água. Ai, que linda. Não, eu tô bebendo chá da caixa d'água. Ô, Senhor. Isso aqui é porque amiga de casa não fica pensando na besteira, não. Sabe o que é? Claro que você não pensa, tem a mente de Cristo, mas pensa na besteira. É que essa aqui a gente brinca com a Letícia e eu sempre pergunto, essa água é de Deus? É água mineral, é água da vida. Olha que luta. Olha, brincadeira, ela não faz nunca isso. Ai, que luta. Olha, a Letícia nunca faz isso. O Bruno é que não sabe, né, Bruno? É brincadeira. Engraçado. Apareceu lá. Ah lá, apareceu, tá vendo? Apareceu rápido. Foram rápido. Pra ninguém quase dar uma ideia assim. Mas a ideia aqui da gente, eu repito isso sempre, porque esse encontro, essa unidade que a gente vive aqui, a gente quer muito que você também usufrua disso. A exemplo do que acontece aqui, abra-se para isso, sabe? E não fica pensando assim, não, eu não tenho condições, eu não tenho medo. Não, você tem, Senhor, recebido superpoder para estar... Aleluia! Vivendo em unidade com os outros, né? Então, assim, e assim, sempre entendendo que não tem ninguém melhor que você, ninguém sabe mais que você, cada um alcançou alguma etapa da vida, você tem muito a dividir. É por isso que a gente vive essa bênção aqui, eu e a Adriana, apresentando o Espaço Feminino. Porque eu tenho aqui meu jeito, a Adriana tem o jeito dela... Mas a gente juntas está aqui, junto com a Joyce, com a pastora Gisela, para poder acrescentar. Então, isso por quê? Por conta desse superpoder de Jesus na nossa vida. Amém. Com certeza. Seria de nós sem ele. Ele nos aqui para servir, né? É por isso que essa linda dessa Adriana está aqui me abençoando. É tão bom contar contigo, gente, amiga. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu não tenho o quilate da nossa querida apresentadora, Márcia Costa. Jesus, faça isso! Não, mas, gente, se eu não falar isso, pelo amor de Deus, eu tenho que falar. O quilate da Márcia equivale aos mais finos rubis. Jesus! Tem que falar isso. Mas você tem superpoder. Mas o amor que nos move aqui é o que conduz esse programa. E a gente ama vocês. Ama muito. Sim! Beijo! Amamos vocês! Eu quero!